Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Apareci pra gente conversar um pouquinho. Acordei bem cedo, agora é 7 horas. É porque os meninos acordados, eu não consigo conversar direito. Então eu queria compartilhar. Espero que o som esteja bom, que eu tô bem distante do celular para a imagem ficar melhor. Então, hoje fazem alguns dias, vamos contar. Sábado foi o primeiro dia sem mamar. Sábado, domingo, segunda, terça, quarta. Hoje fazem 5 dias que o Luigi não mama. Nós iniciamos o desmame na madrugada do sábado. Era sexta-feira, anoiteceu, e eu não dei mamar para ele na madrugada de sexta para sábado. Como aconteceu, né? Eu não expliquei no outro vlog. Já faziam vários dias, já faziam assim, algumas semanas, que eu vim observando que o Luigi não estava comendo direito. Ele não comia, assim, ele pegava comida, mas ele não se alimentava como era para ser, só confiando em mamar. Todo mundo comia e depois ele vinha querer mamar e o prato dele ficava ali e ele não comia, deixava para depois e o tempo ia passando e ele passava o dia inteiro no meu peito mamando, o dia todo. E eu percebi que estava deixando ele muito estressado. Ele ficava muito chorão, zangado, porque estava com fome, né? Porque a mama, ela alimenta, mas não é o alimento total de uma criança de 2 anos de idade, que é a idade do Luigi. Só que ele estava nessa dependência, né? Só no peito, não estava comendo direito. Consequentemente, isso fazia com que ele não dormisse bem, porque quando você está com fome, você não dorme bem, né? Você dorme com a barriga vazia e acorda com a barriga vazia. E era mais ou menos isso que estava acontecendo. Ele não dormia a noite toda, ele passava a noite na cama com a gente. E toda hora, de tanto distante, tipo meia hora, ele estava mamando. Puxava minha roupa e mamava. E eu não tinha controle sobre aquela situação. Ele estava realmente dependente de mim para tudo. Sendo que ele é uma criança que já está em desenvolvimento. Toda criança está, né? Assim, a idade de 2 anos é a idade que a criança já está se desenvolvendo, já está aprendendo a fazer as coisas sozinho. Ele já sabe ir no banheiro, ele já abre o chuveiro para tomar banho, ele já pega um copo com água. Ele é uma criança bem independente. E eu estava começando a ver que o mamar estava deixando ele muito preso a mim, por uma dependência. Quando você fala assim, é dependente. Por quê? Porque a criança, ela não estava conseguindo desenvolver o sono, né? E a alimentação, porque estava dependente do peito, da mama. E chegou um momento que não estava fazendo bem a ele e nem a mim. Porque se ele não comia direito e mamava, isso me esgotava. E se ele não dormia direito, também me esgotava. Então, eu estava há vários dias já orando, porque eu não queria que fosse uma coisa que fosse arrancada, sabe? Eu não queria que fosse uma coisa que fosse tomada dele com força. Não queria que tivesse sofrimento. E eu sei que tem sofrimento. Mas eu não queria que fosse com dor, né? Eu queria que Deus me preparasse. Esse era o meu pedido. Senhor, me prepara para quando eu precisar dizer não, eu diga com doçura, eu diga com amor. Eu não quero simplesmente dizer, não tem mais, tá doendo, tá doente, tá dodói, não pode. Eu queria que fosse naturalmente, que fosse gentil, né? Que ele sentisse que não tinha mais e que ele é livre, que ele agora pode comer, que ele pode dormir, que quando ele acordar vai ter comidinha, quando ele for dormir tem um leitinho. Então, passaram-se vários dias, né? A gente não decide da noite pro dia que vai desmamar. Isso é um processo. Acontece, primeiro você sente que tá precisando desmamar, depois você vai começar a criar coragem, até o momento que você decide
que chegou o fim. E o fim chegou no sábado à noite. Ele passou o dia inteiro sem comer direito. Quando foi à noite, na hora dele dormir, começou a me dar um incômodo, sabe? Assim, eu não tava mais sentindo alegria, porque eu tava vendo como ele tava. Então, eu tava na responsabilidade de libertar o meu bebê da mama, porque ele tava preso, não tava conseguindo desenvolver melhor, e eu precisava tomar uma atitude por nós dois, porque a criança, ela é dependente da mãe. Ela não consegue decidir as coisas sozinha. Então eu preciso observar aquilo que tem que ser tirado da vida dela e eu retirar, né? Essa autoridade o Senhor me dá. Então naquele momento eu estava sentada na cama com ele e ele veio querer mamar para dormir, porque ele só dormia no peito. Ele não dormia sozinho, gente. O Luigi não dormia na cama, não dormia na rede. Ele só dormia se eu deitasse com ele e desse o peito. E naquela noite eu disse, ah, hoje dá certo. Ele veio mamar, eu disse, Luigi, vamos dormir. Vamos dormir. Deitei ele, comecei a cantar, e ele puxando minha roupa, querendo mamar. E eu dizendo pra ele, vamos dormir. Eu percebi que ele não sabia dormir. Ele não sabia dormir. O Luigi estava acostumado a dormir mamando. Ou seja, ele achava que pra dormir precisava mamar. Olha só que coisa. Ele não sabia que podia fechar os olhos e dormir. Ele precisava da mama. Aí eu entendi. Naquela primeira noite, ele chorou, ele acordou, acho que umas 3, 4 vezes. E eu acalentei, peguei no cabelo, dei água, ofereci água. Aí naquela noite ele tinha comido, eu dei um pouquinho. Eu tava me preparando já, né? E eu dei água na madrugada e ele choramingava e pedia e eu abraçava, porque eu ainda não sabia muito como fazer, né? Foi a primeira madrugada. Naquela madrugada não foi fácil, não pense que vai ser de um dia para a noite. É um processo, é devagar. Viva o momento, peça ao Senhor que lhe dê sabedoria e paz para você passar pelo choro e não se desesperar e não voltar atrás, porque se você decidiu que é o momento certo, tenha firmeza. Foi assim que eu agi. A noite foi longa, mas ela amanheceu. Quando amanheceu o dia, ele já acordou pedindo para mamar. O que que eu fiz? Na hora que ele levantou, eu disse, vamos pro parquinho, que foi o vlog que eu gravei, né, 24 horas. Aquele dia foi maravilhoso e foi decisivo pra gente. Fomos pro parquinho no sábado, ele brincou bastante. Quando ele chegou, ele lanchou, vou conversar bastante aqui, né, ele lanchou, comeu bolacha com Nescau, é o que ele tava comendo naquele dia, é o que tinha naquele dia. Não adianta eu falar que tô fazendo um super cardápio, porque a gente come o que tem, né? Então, naquele dia ele se alimentou e toda vez que ele queria mamar, eu dizia, vamos fazer outra coisa. Teve um momento que ele queria mamar, eu disse, olha o céu, vamos olhar para a nuvem. Interti ele naquele dia inteiro, pintamos o espelho, coloquei ele para pintar, ocupei a mente dele para ele entender que não era só a mama na vida dele. Para ele entender que a vida é legal, que é divertido, que não precisa estar sempre no meu braço, sabe? Eles têm que ser livres. E quem tem essa responsabilidade somos nós que somos mães. Liberte seu filho. Diga a ele que é bom viver. É isso que eu estou fazendo. E aquele dia passou. Na madrugada, né, à noite, na hora de dormir, o Luigi estava querendo mamar ainda. Pediu para mamar. Aí, como eu já tinha entendido que ele não sabia dormir, a gente começou a conversar. Eu comecei a dizer a ele assim, ó, amor, para dormir é só fechar o olho e relaxar. Porque eu entendi que ele não sabia dormir sozinho, sem o mamar. Aí, o que eu fazia? Fiquei repetindo essa palavra. Para dormir é só fechar o olho e relaxar. E eu fazia na cama. Para dormir, é só fechar o olho e relaxar. E nisso, eu falei várias vezes para ele e deixei ele na cama, no cantinho, banhei, troquei. Deixei ele bem bonitinho para dormir, ali no cantinho dele, com as luzes apagadas. Fiquei conversando com meu esposo
Quando eu olhei, ele tinha dormido. A primeira vez que o Luigi dormiu sozinho, ele dormiu. Eu fiquei tão alegrada que eu disse: alegrada é uma palavra nossa, né? Alegrada. Depois eu explico o que é alegrada, se você não sabe, mas se acostume a ouvir. Alegrada, eu fiquei muito alegrada. E ele dormiu. Coloquei ele na cama dele. Não, não coloquei nessa noite. Ele dormiu na minha cama. Eu fiquei pra lá e pra cá. Então ele dormiu a noite toda. A noite inteirinha. Luigi dormiu sem mamar. Glória a Deus. E aí, os próximos dias, a gente tem, né, se acostumado, o Senhor vai nos dando sabedoria, a gente vai vivendo com alegria. E comprei frutinha na segunda-feira. Ele está se alimentando super bem, comendo tudo, comendo bastante. Antes de dormir, eu tô dando leite para ele, boto um pouquinho de Nescau, leitinho. Ele tá tomando esse leite, não gosta quente, gosta gelado. Eu dou esse leitinho para ele. Ele entendeu que depois do leite ele dorme. É tipo, a criança ela precisa de uma rotina. Não dá para ser avoada assim, qualquer jeito, qualquer hora. Se você tiver rotina, é muito melhor. Dê o banho, vista a roupinha, prepara o leitinho se a criança tomar leite. Se não tomar leite, dê água, ofereça uma janta 40 minutos antes da hora do sono. Tipo, você vai dormir 9 horas, ofereça a janta 8h30, 8 horas, 8h10, para que o intestino da criança venha trabalhar e ela não vá dormir cheia, sabe? Cansada. E passaram-se 5 dias, né? Como eu falei. Ele ainda pede pela mama? Pede. Mas eu tô dizendo, acabou. Vamos fazer outra coisa? Vamos brincar? Vamos... E eu digo, acabou, não tem mais a mama. Aí ele, eu quero mamar, mas acabou, filho, acabou. E ele tá entendendo, né? E ontem ele já dormiu de novo, na caminha dele, no quarto com os irmãos. Tá tudo bem. Ah, sobre o leite, né? Antes que eu esqueça, né? Estamos conversando aqui há 12 minutos. É o leite. Eu pensei que eu ia precisar tomar alguma coisa para secar, mas não precisei. É, eu estou orando. Eu estou orando. Senhor, me ajuda, me dá direção. Procurei, pesquisei, vi alguns remédios, efeitos colaterais e continuei orando. Graças a Deus, meu peito ele não encheu, não encheu, não vazou. Eu acredito que já tenha secado. Se não secou, vai secar, vai acabar, né? Porque a criança, quanto mais ela mama, mais ela produz o leite. Então, se ele para de mamar, o corpo vai entender, e já entendeu, que ele não vai mais usar o mamar. Nosso corpo é perfeito. A nossa máquina é perfeita. É tanto que na primeira, na segundo, no segundo dia, sem amamentar, a minha regra desceu, né? Quem é mamãe vai entender. É, a minha regra era bem bagunçada. Assim, depois, né, que eu tive o Luigi, que ele mama, passa de meses sem vir. Fazia 2 meses que eu não ficava menstruada, né? Fazia 2 meses que não vinha a minha menstruação, que não descia. E no segundo dia, após o desmame, já desceu. É o corpo trabalhando, é limpando, né? Então, glória a Deus por isso. Vamos vivendo um dia de cada vez. Não encheu, não precisei tomar remédio. Está tudo em ordem. Graças a Deus, Luigi. Ele já não chora mais, mas ainda lembra. Vai lembrar para sempre. Mas agora ele entende que ele é livre para brincar, para comer. Ontem à tarde, ele estava aqui brincando com a gente na minha cama e foi para o quarto deles. Quando eu olhei. Ele tá, quando eu procurei, né, senti falta dele. Ele dormiu sozinho na cama do berg, ficou lá e dormiu. Então é assim, né? Os nossos filhos estão crescendo. Eu estou sempre aqui compartilhando desde o início da gravidez, né? Sou muito feliz por ter você na nossa vida. Tem amigas aqui que chegaram na gravidez do Luiz, tem amigas aqui que têm bebês.
que têm idades parecidas, né? Tem mamães que estão chegando agora, seja muito bem-vinda. Eu sou a Karina, se inscreva no nosso canal para fazer parte da nossa família. Gosto muito de compartilhar, de conversar, de interagir, de passar, né, aquilo que o Senhor tem feito na nossa vida. Eu amo conversar, você está vendo, né? Espero que tenha dado para entender. Qualquer dúvida, deixa nos comentários para a gente conversar. Estou respondendo todo mundo que eu posso. E a gente se vê por aqui nos próximos vlogs, nas próximas aventuras da vida. A vida é um presente. Viva sem ansiedade, sem preocupação. Viva o que tem que viver. Viva o momento de hoje, que o amanhã pertence a Deus. Já vai deixando teu joinha se ainda não deixou. A palavra-chave desse vídeo, se você assistiu até o final, assistiu até aqui, é hashtag amor, tá bom? Coloca aqui, ó, hashtag amor. Deus te abençoe. Acho que eu falei tudo, né? Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Cuida. Tá brigando comigo, hein? Tá com sono, mais um vídeo, vai. Como é que dorme? Fecha o ovo. Como é que dorme? Fecha o ovo. E relaxa. Vai, fecha o ovo.